os apoiadores, agradecendo a cada pessoa que nos ajuda a realizar esse espetáculo de fé, Paróquia Nossa Senhora da Assunção, Arquidiocese de Goiânia, junto com todos aqueles que fazem desse momento uma realidade. Povo Santo de Deus, Paróquia Nossa Senhora da Assunção tem a alegria de apresentar mais uma vez o espetáculo de fé, paixão e morte de nosso Senhor Jesus Cristo. Senhoras e senhores, boa noite. Gostaríamos de agradecer aos nossos patrocinadores. Patrocínio Supermercado Hiper Moreira, Equatorial Energia, Leve Supermercado, Apoio Associação Assunção, Arquidiocese de Goiânia, AT Mais G Produções, Sindicato dos Bancários do Estado de Goiás, Turbo Fine Telecom, Apoio Cultural, Programa Goiáses, Secretaria de Estado de Cultura de Goiás. No princípio, Deus criou o céu e a terra. E a terra era sem forma e vazia. E havia trevas sobre a face do abismo. E o Espírito Santo de Deus se movia sobre a face das águas. E disse Deus: haja luz, e houve luz. Deus criou o homem, mas o homem se afastou dele. Se entregou ao pecado e encontrou a morte. Deus, em sua infinita misericórdia e amor à humanidade, enviou seu único filho para dar a salvação aos homens. Esta é a história de um homem que caminhou pela terra para nos mostrar o caminho da salvação. Ele caminhou entre nós, curando os enfermos, alimentando os famintos, acolhendo os pobres e os pecadores. Assumindo a natureza de servo, tornou-se obediente até a morte de cruz. Foi traído por um amigo, preso injustamente, julgado e condenado pelos seus próprios irmãos. Carregou uma cruz, por mim e por você. Entregou-se nas mãos do Pai, para que pudéssemos ter a vida eterna. Seu legado continua vivo até hoje, ecoando por todos os cantos do mundo. Vivencie a sua fé, através da experiência do milagre. Pai nosso que estás no céu, santificado seja o vosso nome. Venha a nós o vosso reino. Seja feita a vossa vontade, assim na terra como no céu. O pão nosso de cada dia nos dai hoje. Perdoai-nos as nossas ofensas, assim como nós perdoamos a quem nos tem ofendido. Não nos deixei cair em tentação, mas livrai-nos do mal. Amém. Paróquia Nossa Senhora da Assunção, Quadrilha Junina Chapéu do Vovô e grupo teatral Nosso Dom, Vem de Deus, apresentam Paixão de Cristo 2023. Isabel! Ah, Isabel! Minha linda prima Maria! Como me alegra receber você aqui na minha casa! A alegria é toda minha, prima Isabel. Tenho que te contar algo. Algo maravilhoso e, ao mesmo tempo, misterioso, que comigo aconteceu. Sim, Maria. Conte-me tudo, prima. O anjo do Senhor me visitou. O enviado de Deus?
Que honra, Maria, ser visitada por um mensageiro do próprio Altíssimo. Sim, Isabel. Ele olhou nos meus olhos e disse: Alegra-te, altamente favorecida. O Senhor é contigo. Não temas, Maria, pois conquistastes benevolência da parte de Deus, e conceberás em teu ventre, e darás à luz a um filho, a quem chamará Jesus. Este será grande, e será chamado Filho do Altíssimo. E o Senhor Deus lhe dará o trono do teu pai Davi, e ele reinará no futuro sobre a casa de Jacó, e o teu reino não terás fim. Confusa e assustada com tudo aquilo, eu indaguei dizendo: Mas como será isso, uma vez que não conheço homem algum? Maria, vós sois prometida, José, e sei do amor e fidelidade que tens com ele. E sei também, prima, que José sempre foi um homem honrado. E ele continuou me dizendo: O Espírito Santo virá sobre ti, e o poder do Altíssimo te envolverá com a tua sombra. E por isto, o que nascer de ti será chamado Santo, Filho de Deus. Isabel, tua parenta, também concebeu um filho em tua velhice, e já está no sexto mês, aquela que era chamada estéril, porque, vindo de Deus, nada é impossível. Senti um vento forte ao meu redor, mas misteriosamente, uma brisa suave soprava o meu rosto. E o meu coração ardia em uma paz. Tomava conta de todo o meu ser. E foi quando eu lhe disse: Eis aqui a serva do Senhor. Faça-se em mim segundo a tua palavra. Maria, antes de você me contar, eu já sabia que o anjo do Senhor havia te visitado. Sabia? Mas como? Como tu soubeste, prima? Minha mãe te contou? Não, Maria. Mas eu sabia. Maria, tu és bendita. E bendito foi o teu sim. Maria, bendita és tu entre as mulheres, e bendito é o filho que estás a gerar. É uma grande honra ser visitada pela mãe do meu Senhor. Quando eu ouvi a sua saudação, o meu filho saltou de alegria dentro de mim. És feliz por teres acreditado. Sim, Maria. Doravante, todas as gerações te chamarão de bem-aventurada. Maria, tu és a mãe de Jesus, aquele que virá em socorro de Israel. Como dissera nossos pais, em favor de Abraão e sua descendência, para sempre. Prima Isabel, já escolheste o nome do filho que estás a gerar? João. O meu filho será chamado João Batista, o profeta do Altíssimo. Ele prepararás o caminho para o teu filho Jesus. Tudo isso porque a misericórdia do nosso Deus é muito grande. E porque o sol divino está prestes a brilhar sobre nós,
para dar a luz aos que se encontram sentados na escuridão e guiar-nos no caminho da paz. Preparai o caminho do Senhor, endireitai as suas veredas. Todo vale será aterrado, todo monte será aplanado, todo homem verá a salvação de Deus. Eu sou a voz que clama no deserto, endireitai o caminho do Senhor. Como disse o profeta Isaías, eu vos batizo com água, mas está no meio de vós, e vós não conheceis, e ele virá após a mim. E ele vos batizará com o fogo do Espírito Santo, e eu não sou digno sequer desamarrar as suas sandálias. Eis o Cordeiro de Deus que tira o pecado do mundo. Como são belos os pés do mensageiro que anuncia a paz. Como são belos os pés do mensageiro que anuncia. João, batiza-me. Eu que preciso ser batizado por ti, e tu vens a mim? Tudo tem que ser feito conforme a vontade do Pai. Faça-se cumprir a profecia. Vi sobre ele uma luz em forma de pomba descendo do céu, e uma voz celestial que dizia: este é meu filho amado, a qual ponho minha afeição. Que bom, Senhor, ir ao teu encontro, poder chegar e adentrar a tua casa. Que não te vejo assim, meu marido Quintus. O que está tentando me dizer, minha bela esposa Évora? Há anos me preparo para servir Roma e o nosso imperador. Sim, e sempre estou aqui, vestindo o soldado mais belo e forte de todo o império. Mas hoje você está radiante de alegria. Minha bela esposa, você tem razão. Estou na guarda pretoriana. Está me dizendo que fará parte da guarda de Pilatos? Sim, minha bela esposa. Sou um soldado pretoriano. Ave César! Ave César, comandante Aurélio. Soldado, hoje teremos festa. Quem é aquele homem amarrado e preso? É um presente de aniversário do governador. A Judeia para o tetrarca da Galileia, Herodes Antipas. Aí Herodíades sempre quis que ele fosse preso. Mas Herodes negava a vontade da esposa. Mas por que essa recusa de Herodes em agradar sua esposa? Este homem é uma espécie de líder religioso que atrai multidões. Um profeta, assim dizia Herodes. Espere, ele é um profeta? Os profetas adivinham o futuro? São mágicos e feiticeiros? Profeta? Leia o meu futuro. Quero saber. Vamos, profeta. Adivinhe. Saia daqui, filha do pecado. Você encheu a terra com o vinho da maldade. E isso chegou aos ouvidos de Deus. Não se aproxima do escolhido do Senhor. Fale mais, profeta. Suas palavras são como música para os meus ouvidos. Não.
não acredito que ele seja um profeta. Até agora, não adivinhou o futuro de ninguém. Seu corpo é horroroso. Parece o de um doente. Seus cabelos são horríveis. Gosto dos seus cabelos. Estão cobertos de lama, poeira. Deixe-me tocá-los. Não profane o templo do Senhor. Vá para o deserto e procure o Filho de Deus. Filho de Deus? Quem é ele? É tão bonito quanto você? Só um homem que pode te salvar. Vai procurá-lo. Ele está em um barco no mar da Galileia, rodeado por seus discípulos. Ajoelha-se na beira do mar e chama pelo seu nome. E ele virá, porque ele atende todos aqueles que o chamam. E quando ele vier, peça perdão por seus pecados. Yatben Elohim Sivareven Hazoraha Fohlerah. Diz: não só de pão vive o homem, mas de toda palavra que procede da boca de Deus. O Filho de Deus, lança-te daqui abaixo, porque está escrito: ordenou aos seus anjos a teu respeito que te guardassem e que te segurassem em suas mãos, para não ferires o teu pé em pedra alguma. Também foi dito: não tentarás o Senhor teu Deus.
dar-te-ei todo esse poder e a glória desses reinos, porque me foram dados e dous a quem quero. Portanto, se te prostrares diante de mim, tudo será teu. Hitorek minim maninha satan, zenit bat, tabotoaya e Elohim. Adorarás o Senhor teu Deus, e só a Ele servirá. Recebo aqui na minha casa as mulheres mais belas de todo o Império Romano. Obrigada, minha rainha Herodíades. Irei compartilhar com meu marido, o governador Pôncio Pilatos, toda a sua hospitalidade. Tens uma linda casa, rainha Herodíades. Além de um rei poderoso ao vosso lado, o temível e conquistador Herodes Antipas. Os deuses foram bons. Salomé! Sua fama corre por todo o Império Romano. Todos sonham em conhecer a mulher mais bela da Judéia. Agradeço as palavras, Évora, Cláudia e Lívia. Também és uma mulher agradável aos deuses. Todas as mulheres do mundo, tanta beleza. Peço a atenção de todas, já se encontra diante de vós, eu, o tetrarca da Galileia, Herodes Antipas, filho de Herodes o Grande. Tão grande hoje é minha alegria receber em meu aniversário joias tão lindas. Hoje é noite de festa, afinal, a própria Roma se faz presente neste recinto. Vida longa ao Império e vida longa às mulheres! Tetrarca Herodes, é verdade que há 30 anos o povo começou a dizer que o Messias havia nascido. Seu pai Herodes, o Grande, mandou soldados a Belém e matou todos os bebês meninos? Sim, é verdade, minha bela Salomé. Os Herodes somos assim, impiedosos. Mas por que essa pergunta? Por que ainda não mandou prender esse tal de João Batista? E devo prendê-lo por quê? Por se vestir mal? Ele fala mal de nós. O que me importa se um lunático fica gritando no meio do deserto? Arrependei-vos! Herodes, até quando você vai permitir que esse homem difame minha mãe? Ele está sempre falando coisas contra mim. Não fala nada contra você. Além do mais, é um profeta. Meu marido Herodes tem muito medo desse João Batista. Não tenho medo dele. Não tenho medo de homem nenhum. Pois eu digo que tem. Então prove que não teme. Por que não o crucifique? Siga o exemplo dos nossos amigos romanos, que coloca os criminosos todos numa cruz, para que sirva de lição e para que nunca mais fale mal do seu rei e de sua rainha. Querida, não quero falar nisso agora. Quero ser feliz. Estou feliz. Nada me falta. Salomé, dance para os convidados. Não tenho vontade de dançar. Então dance por mim. Me presentei hoje com sua dança.
Parece que esse profeta enfeitiçou meu marido. Não foi o profeta. Ele está sim enfeitiçado. Mas é por Salomé. Olhe como ele a deseja. Tenho certeza que ele atenderia a qualquer pedido dela. Dance e eu lhe darei o que quiser em troca. Qualquer coisa? Sim, sim. Qualquer coisa. Eu prometo. Está falando a verdade? Sou um homem de palavra. Salomé, dance e me dê também um presente. Fale, Salomé, qual é o seu desejo? Cumprirei com minha palavra. Eu quero a cabeça do profeta. Casamento de sua filha. Estou muito feliz por você, Jesus, ter aceitado o convite. E eu louvo a Deus por este momento de tanta alegria e felicidade. A felicidade é toda nossa. Estar com vocês muito alegra o meu coração. Eloá, o nosso povo anseia por momentos assim. Louvai ao Senhor. Porque o Senhor é bom. Louvarei ao Senhor, porque Ele é bom. Cantarei louvores ao Seu nome, porque é agradável. Bendito seja o Senhor. Louvai o Senhor. Música.
filho. Eles não têm mais vinho. Ah, minha mãe. A minha hora ainda não chegou. Eu sei, meu filho. Mas chegou a hora. Chegou a hora anunciada desde os tempos antigos. Não temas, pois se cumprirão as palavras do seu pai. Nada ocorrerá até que chegue o momento. E quando este chegar, aconteça o que acontecer, será também a vontade do Altíssimo, de seu Pai, de nosso Pai. Façam. Façam tudo o que meu filho Jesus vos disser. Ninguém põe vinho novo em odres velhos. Se alguém fizer isso, os odres se arrebentam. O vinho se perde e os odres ficam estragados. Pelo contrário, o vinho novo é posto em odres novos. E assim, não se perdem nem os odres e nem o vinho. Por favor, venham todos. Meus amigos, acompanhem comigo esta alegria. Todos que estão hoje em Caná da Galileia, neste momento belíssimo e único, que o próprio Deus se faz presente e realiza um milagre nesse casamento. Meu pai é conhecedor dos melhores vinhos, pois Deus deu a ele o dom do mais fino paladar. Neste momento, quero revelar um segredo a vocês. Veja bem. Meu pai disse assim à minha bela mãezinha. Minha querida esposa, é natural que em toda grande festa, como esta, que o dono mande servir primeiro o vinho bom, aquele de melhor qualidade. E quando todos os convidados estiverem bêbados, serve um pior, ou seja, o de menor qualidade. Porém, o nosso convidado mais especial guardou o melhor vinho, o vinho raro, que só ele pode nos servir. Deixastes o melhor para o final, pois ele é a videira e o vosso pai é o agricultor. Já nem sei dizer direito o que se passa dentro de mim. Vem na pobreza do meu pranto, vem e sustenta o meu canto, que minha força está no fim. Vem e estenda-me o teu braço, vem me livra do cansaço, eu quero te enxergar. Vem transformar a água em vinho, pois já não posso andar sozinho, só com tua mão a me levar. Vem e estenda-me o teu braço, vem me livra do cansaço, eu quero te enxergar. Vem transformar a água em vinho, pois já não posso andar sozinho, só vou com tua mão a me levar. Oh, oh, oh. Com tua mão a me levar.
Assim dizia o profeta Zacarias. Aqui está o homem cujo nome é Ramo. E ele sairá do seu lugar e construirá o templo do Senhor. Ele construirá o templo do Senhor. Será revestido de majestade e se assentará em seu trono para governar. E ele será sacerdote no trono. E haverá harmonia entre os dois. E hoje vos digo, meus irmãos, eis meu filho Jesus, o ramo. O Espírito do Senhor está sobre mim, porque Ele me ungiu para pregar boas novas aos pobres. Ele me enviou para proclamar a liberdade aos presos e recuperação da vista aos cegos, para libertar os oprimidos e proclamar o ano da graça do Senhor. Hoje se cumpriu a escritura que vocês acabaram de ouvir. Irmãos, vejam, esse é o homem de quem vos falei, o homem que João Batista falava, Jesus de Nazaré. Mestre, o nascimento é o princípio para a morte, mas acredito que deve haver algo a mais para os homens entre o nascimento e a morte. Quando eu te vi no Rio Jordão, sendo batizado por João Batista, eu comecei a ter esperança. O meu coração ardia e, através das suas palavras, a velha escritura parece ter vida. E é isso que queremos, que os mandamentos tenham vida dentro dos nossos corações e não gravada em uma pedra. João, Pedro, André e Tiago, Felipe, Bartolomeu e Tomé, Tadeu, Mateus, Tiago, filho de Alfeu, e Simão, o Zelote. Sigam-me, e eu os farei pescadores de homens. Mestre, posso falar com o senhor? Qual é o teu nome, meu filho? Meu nome é Judas Iscariotes. Sou um erudito. Leio e escrevo hebraico, grego e latim. Eu traduzo documentos. Eu nunca talhei madeiras ou peguei peixes, mas conheço teus seguidores. Meu pai é um construtor próspero e sempre falava: meu filho nunca terá calo nas mãos ou poeira nos cabelos.
Meu dinheiro fará do meu filho um erudito. Então, mestre, eis aqui um erudito que deseja lhe servir. O senhor precisa de um homem assim como eu? A árvore é conhecida pelos seus frutos. Venha, fique conosco. Samaritana, junto ao poço de Jacó, tantos amores em teu peito e tu tão só, procuras água que alivie teu ardor. Samaritana, a tua sede é de amor. Samaritana, Samaritana, a mais sedenta das mulheres de Sicar. Samaritana, Samaritana, a tua sede, como a minha, é de amar. Dá-me um pouco dessa água. Não entendo. Tu, sendo judeu, pedi água a mim, que sou mulher e sou samaritana. Se conhecesses o dom que Deus tem para dar, e se conhecesses quem te pede desta água, tu é quem me pedirias, e eu havia de dar-te água viva. Senhor, não tem sequer um balde aqui, e o poço é fundo. Onde consegues então a água viva? Todo aquele que bebe desta água voltará a ter sede. Mas quem beber da água que eu lhe der, nunca mais terá sede. Porventura és maior que nosso patriarca Jacó, que nos deu este poço, de onde beberão ele, os seus filhos e os seus rebanhos? A água que eu lhe der há se tornar fonte de vida eterna. Senhor, dai-me dessa água, para eu não ter sede e nem ter que vir aqui buscar. Mulher, chama também seu marido e volte aqui. Samaritana, Samaritana, a mais sedenta das mulheres de Sicar. Samaritana, Samaritana, a tua sede como a minha é de amar. Eu não tenho marido. Dissestes bem, não tenho marido, pois tivesse 5. E o que tens agora não é teu marido. Senhor, vejo que és um profeta. Então me diga, onde devo adorar a Deus? Os nossos antepassados adoraram a Deus neste monte. Mulher. Mulher, acreditas em mim? Eu creio, Senhor. Mulher, chegou a hora em que nem neste monte e nem em Jerusalém há vez de adorar o Pai. Mas chega a hora, e já é, em que os verdadeiros adoradores hão de adorar o Pai em espírito e em verdade. Pois são assim os adoradores que o Pai pretende. Deus é espírito. Por isso, os que o adoram devem adorá-lo em espírito e em verdade. Eu sei que um Messias, que é chamado Cristo, está para vir. Sou eu que estou a falar contigo. Samaritana, Samaritana, a tua sede, como a minha, é de amar. Thank you.
Jesus. Sou Priscila, esposa de Áquila. Eu e meu marido somos construtores de tendas. Por isso escutamos histórias de toda a Judeia. Rabi, eu e meu marido ouvimos que por todos os lugares que o Senhor passou, tens feito bem, tens curado as enfermidades e restaurado os corações daqueles que creem em ti. Dize que tu transformastes a água em vinho, multiplicou os pães e alimentou os famintos, perdoou os pecados, até os mortos tu ressuscitastes. E eu creio em tudo isso. Sei que és o Messias que o nosso povo tanto espera. E eu sei, meu Senhor, que tem piedade daqueles que sofrem. E o que eu peço, Senhor, é que tenha misericórdia da minha amiga. Ela está sofrendo muito. Jesus, eu lhe peço, tenha compaixão e a liberte desse mal. Nós contigo, Jesus Nazareno, viestes a destruir-nos. Bem sei quem és. Cala-te! Maria de Magdala, pare. Espírito imundo, saia dessa mulher. Mulher, você foi liberta. Tudo agora está bem. Vá em paz. Obrigada, Senhor. Senhor, filho de Davi, tenha misericórdia de mim.
Minha filha está sofrendo muito. Senhor, ajuda-me. Mestre, manda ir embora, pois vem gritando atrás de nós. Eu fui enviado apenas às ovelhas perdidas de Israel. Não é certo tirar o pão dos filhos e lançá-los aos cachorrinhos. Sim, senhor. Até os cachorrinhos comem das migalhas que caem das mesas de seus donos. Ó, mulher, grande, grande é a tua fé. Seja feita conforme você deseja. Rabi, vês que a multidão te comprime. E ainda perguntas? Quem me tocou? Eu senti o poder sair de mim. Alguém tocou na borda da minha roupa. Foi eu, Senhor. Há muito tempo venho sofrendo. Há muito tempo esperava um milagre. Repetindo todo o meu lamento. Fui excluída da sociedade. Já não sabia onde estavam meus amigos. Era humilhada, considerada impura, desesperada, em grande tormento. Gastei tudo que tinha. Quando eu ia pra cura, quando eu te vi, sabia que aquela era a minha chance. Rompi multidão, pensei somente em tocá-la na hora do teu manto. Se eu tocar com muita fé, virei um milagre. Se eu tocar na hora do teu manto, se eu tocar, a cura virá. Filha, olhe para mim. Não foi a minha roupa. Foi a sua fé que te salvou. Vamos, levante-se. Vá em paz e fique completamente curada. Por favor, socorro, não! Para, por favor, não! Por favor, alguém me ajuda! Socorro, não! Não, por favor! Não, para! Por favor, socorro! Não, por favor! Não!
Socorro! Não! Para, por favor! Tá doendo! Socorro! Não, por favor! Socorro! Socorro! Não, por favor, alguém! Alguém me ajuda! Alguém, por favor, me ouça! Por favor! Por favor, alguém me ajuda! Socorro! Assim diz não. As palavras da lei. Eu sou o Senhor que vos santifica. A vinda adulterada mulher com seu próximo certamente morrerão o adúltero e a adúltera. Pecadora, adúltera, serás apedrejada e pagará pelos seus pecados segundo a lei. Rabi, essa mulher foi pega em flagrante adultério. A lei que nos deixou Moisés diz que ela deve ser apedrejada. E tu, o que dizes? Darei a minha pedra ao primeiro homem que disser que nunca pecou. Aquele dentre vós que estiver sem pecado, que seja o primeiro a lhe atirar uma pedra. Muito alegre eu te pedi o que era meu, partir um sonho tão normal. Dissipei meus bens e o coração também. No fim, meu mundo era irreal. Um homem tinha dois filhos. O mais novo disse ao pai: Pai, quero a minha parte da herança. O jovem, tendo obtido a herança do pai, partiu para uma terra longínqua e por lá esbanjou tudo quanto possuía, numa vida desregrada. Reduzido à miséria, foi obrigado a trabalhar como um escravo, aceitando até saciar-se com o resto de comida destinada aos porcos. Então, caiu em si. E arrependido, disse o filho mais novo: Levantar-me-ei, irei ter com meu pai, e vou dizer: Pai, eu pequei. Eu pequei contra o céu, eu pequei contra ti. Trata-me como um dos teus escravos. Ainda estava longe quando o pai o viu, e enchendo-se de compaixão, correu, lançou-se ao seu pescoço, cobrindo-o de beijos e cheio de amor. Mandou fazer uma festa, porque esse seu filho estava morto e reviveu. Estava perdido e foi encontrado. Obrigada, Senhor. Pela primeira vez, alguém teve misericórdia de mim. Senhor, eu posso saber o seu nome? Meu nome é Jesus. Sou filho de Maria de Nazaré. Me chamo Susana, Senhor. Jesus, Jesus de Nazaré. Bem-aventurado és o ventre que te gerastes e o seio, Senhor, que te amamentastes. Obrigada. Confiei no teu amor e voltei. Sim, aqui é meu lugar. O Senhor é o meu posto, nada me pode. Rabi, bem sabemos que é mestre vindo de Deus, porque ninguém pode fazer os sinais que tu fazes se Deus não for com ele. Em verdade te digo, que aquele que não nascer de novo não pode ver o reino de Deus. Como pode um homem velho nascer de novo? Porventura voltarei eu ao ventre de minha mãe e nascerei novamente? O vento assopra onde quer,
e ouves a sua voz, mas não sabe de onde vem e nem para onde vai. Assim é todo aquele que é nascido do Espírito. Como isso? Tu és mestre de Israel e não sabes isso? Quem pensa ser esta qualquer que queira entrar neste recinto? Por favor! Eu preciso entrar! Trago aqui um presente para o mestre! Com certeza você não tem nada de valor nesse vaso. Nada que venha de uma mulher assim pode ser bom. Fora daqui, pecadora! Fora! Por favor, eu preciso entrar! Olho com essência. Veja. Me dê isto. Vou vender e darei dinheiro aos pobres. Agora fora daqui, pecadora. Fora daqui. Fora, imunda. Fora. Eu imploro. Eu imploro. Me deixa ver o mestre. Eu imploro. Judas, deixe que ela venha. Mas, Rabi, ela é uma mulher impura. Ela está contaminada. Essa mulher é uma pecadora. Os sãos não necessitam de médico, mas sim os que estão doentes. Eu não vim chamar os justos, mas sim os pecadores ao arrependimento. Tu vês essa mulher? Entrei em tua casa e não me destes água para os pés. Mas ela regou meus pés com as suas lágrimas e os enxugou com os cabelos de sua cabeça. Não me destes ósculo, mas ela, desde que entrou, não parou de beijar os meus pés. Tu não ungistes a minha cabeça com óleo, mas ela me ungiu os pés. Mulher, os teus pecados, eles estão perdoados. Vai em paz. Por que fala ele desse modo? Isso é blasfêmia! Somente Deus pode perdoar os pecados. O que é mais fácil dizer? Os teus pecados estão perdoados? Ou a tua fé te salvou? Levanta-te e vai. Isto é uma blasfêmia! E blasfêmia também, quando é chamado de mestre. Nós sim podemos receber esse título, pois somos doutores e mestres da lei de Moisés. Ah, de vós, mestres da lei, fariseus, hipócritas! Vocês fecham o reino dos céus diante dos homens. Vocês mesmos não entram, nem deixam entrar aqueles que o queriam fazer. Ai de vocês, mestres da lei e fariseus, hipócritas! Vocês são como o sepulcro caiado, bonitos por fora, mas por dentro estão cheios de ossos e imundícies. Assim são vocês. Por fora, são justos ao povo, mas por dentro, estão cheios de maldade e hipocrisia. Thank you.
tu me libertar, verdadeiramente livre serei. Encontro-me despedaçada, Senhor. Socorra-me, ampara-me com a tua bondade. Resgata-me, Senhor. Alcança-me com teu Espírito Santo. Vença o inimigo maligno, Senhor. Que o mal seja afastado. Liberta-me, Senhor Jesus. Senhor Jesus, liberta-me. Minha filha, você está livre agora. Brothers and sisters, I want to welcome you back to life. Back to the one that can make your next chapter your best chapter. Hallelujah. How can it be that you love the most unlovable part of me? Of me. How could you see your life was the only gift I'll ever need to be free? It's amazing. André, cadê os outros pães? Aqui tem só um. Eu não sei, pensei que estava aí. Judas, você não trouxe mais pães? Mateus, por que deveria ser eu? Não tenho obrigação de carregar nenhum cesto. Todos nós temos a nossa obrigação, Judas. Servimos e dividimos tudo. Apenas com pão não podemos alimentar nem a nós mesmos. Sou um magistrado. Não estudei tanto para ficar carregando cesto de pão na cabeça. Judas, não importa. Você não aprendeu ainda que dividimos e servimos tudo? Gente, calma. Essa discussão não leva a lugar nenhum. Todos nós somos culpados por esquecermos os pães. Sim. E por este esquecimento, todos iremos passar fome. Olhem, fiquem atentos ao fermento de Herodes e ao fermento dos fariseus. Por que vocês estão discutindo por não terem ou terem pão? Ainda não compreendem? Ainda não entendem?
Bem-aventurados os pobres de espírito, porque deles é o reino dos céus. Bem-aventurados os que choram, porque serão consolados. Bem-aventurados os mansos, porque herdarão a terra. Bem-aventurados os que têm fome e sede de justiça, porque serão saciados. Bem-aventurados os misericordiosos, porque eles alcançarão a misericórdia. Bem-aventurados os puros de coração, porque eles verão a Deus. Bem-aventurados os pacificadores, porque eles serão chamados filhos de Deus. Bem-aventurados os que sofrem perseguição por causa da justiça, porque deles é o reino dos céus. E bem-aventurados sois vós, quando vos injuriarem e perseguirem, e mentindo, falarem todo o mal contra vós por causa de mim. Exultai-vos e alegrai-vos, porque é grande o vosso galardão nos céus, porque assim perseguiram os profetas que vieram antes de vós. Acho que a senhora falou com Jesus de Nazaré ontem? Sim, minha netinha. Foi na noite que eu dei comida e o meu cobertor a um homem que estava na rua. Vó, o que ele disse? O homem me agradeceu e disse-me assim: tive fome, me deste de comer. Tive sede e me deste de beber. Chaia, aquele homem era o próprio Jesus. Olha, Sara, Jesus ali, é Jesus. É verdade, Abigail, é Jesus. Vamos falar com ele. Crianças, crianças, esperem. Agora não pode. O mestre está ensinando só os adultos. Pedro, ei, Pedro. Deixai vir a minhas criancinhas, e não as impeçam, pois o reino dos céus pertence aos que se comportam como elas. Jesus, o que precisamos fazer para crescermos e sermos pessoas boas? Sim, Jesus, queremos amar o próximo como o Senhor ama. Honra o teu pai e a tua mãe, a fim de que tenha longa vida na terra. Ame o Senhor teu Deus de todo o teu coração, de toda a tua alma e de todo o teu entendimento. E ame ao próximo como a ti mesmo. Jesus, é só isso que precisamos fazer para sermos pessoas boas? Jesus, então é fácil. Já está tudo anotado na minha cabeça e no coração. Mestre, este é um lugar deserto. Já está ficando tarde. Manda embora a multidão para que possam ir nos povoados comprar comida. Jesus, eu tenho aqui um cesto com 5 pães. Eu ia levar para casa, mas como o Senhor disse que devemos amar o próximo como a nós mesmos, o próximo sou eu, e sendo próximo não quero ficar com fome. Então darei os meus pães ao próximo. Tragam-nos aqui para mim. Graças te dou porque me ouvistes. Eu sei que sempre me escutas. Mas falo isso por causa dessa multidão que está ao meu redor, para que eles creiam que tu me enviastes. Pai de bondade, ao ver a multidão faminta, vosso filho encheu-se de compaixão. Abençoou, repartiu 5 pães e 2 peixes e nos ensinou: dai-lhes vós mesmos de comer. Confiantes na ação do Espírito Santo,
vos pedimos. Inspirai-nos um sonho de um mundo novo, de diálogo, justiça, igualdade e paz. Ajudai-nos a promover uma sociedade mais solidária, sem fome, pobreza, violência e guerra. Livrai-nos do pecado, da indiferença com a vida. Que Maria, nossa mãe, interceda por nós para acolhermos Jesus Cristo em cada pessoa, sobretudo nos abandonados, esquecidos e famintos. Tu não deixastes fria a terra. Tu permanecestes entre nós. Nos alimenta de ti, inflama-nos com teu amor, toda humanidade. És o pão da vida, o pão do céu. És tu, Jesus. Quem diz o povo ser o filho do homem? Uns dizem que é João Batista. Outros dizem ser Elias. Jeremias e um dos profetas. Mas vós, quem dizeis que sou? Tu és o Cristo, o Filho do Deus vivo. Bem-aventurado és, Simão, porque não foi carne e sangue que te revelaram, mas meu Pai que estás nos céus. Também eu te digo que tu és Pedro, e sob esta pedra edificarei a minha igreja, e as portas do inferno não prevalecerão contra ela. Vós todos estáis limpos, mas nem todos. Um de vós há de me trair. Senhor, porventura serei eu. É aquele a quem eu der o pedaço de pão passado no molho. A noite, Rabi. A noite deve estar linda lá fora. Meu senhor e mestre. Judas, o que tens a fazer? Faça-o depressa.
Jesus, meu Senhor e Mestre. Esta noite todos vos escandalizareis, pois está escrito: ferirei o pastor e as ovelhas serão dispersadas. Senhor, ainda que todos se escandalizem de ti, eu não me escandalizarei. Ah, Pedro, em verdade eu te digo que ainda esta noite, antes que o galo cante duas vezes, três vezes me terás negado. Senhor, ainda que tenha de morrer contigo, não te negarei. Pedro! Pedro! Eu roguei por ti, para que a tua fé não te falte. Ardentemente comer convosco essa Páscoa, porque não mais comerei outra antes da Páscoa perfeita, aquela que será celebrada no reino dos céus. Tomai e comei, este é o meu corpo. Tomai e bebei, este é o meu sangue. Fazei isto em minha memória. Um novo mandamento eu vos dou, que ameis uns aos outros, assim como eu vos amei. Sim, te apoe, cumá, chaprer merchetagé, toma noela, aba, aba, que leite queijo, inhe alma, inhe ama Elohim. Mãe, estou aqui, filho. Ah, filho, sou tua mãe. Está me dizendo que chegou a hora? Mãe, por quê? Porque eu sinto essa angústia terrível. Se eu já sabia que tudo isso tinha que acontecer, porque agora... Logo agora, o meu coração se rebela e todo o meu ser se põe em guerra contra a minha vontade e contra a vontade do meu pai. Mãe, reza, reza por mim e pede a Deus para abreviar essa hora de amargura. Meu filho Jesus, a
33 anos, o anjo Gabriel me visitou. E se naquele momento ele tivesse me dito que isso iria terminar assim, não sei o que teria feito. Quem sabe? Apesar de tudo, teria dado o meu sim a Deus, pois o preço daquela permissão foi o de ser a tua mãe, de viver contigo todo esse tempo, de ter te amado e ter me sentido amada por ti, de poder estar a teu lado, e isso não tem preço. Quero que saibas que estarei sempre contigo. Se me pede que estejas firme, assim estarei. Se me pede que não chores, nenhuma lágrima verás escorrer em meus olhos. Tu és o meu filho, carne da minha carne. Podes contar comigo. É crer sem entender, pois quem pode entender a Deus, que é maior que os céus? Eu te amo muito. Te amo muito, meu filho. Eu te amo muito, minha mãe. Sumo sacerdote Caifás, nobres fariseus, saduceus e levitas, o profeta Isaías profetizou que o Messias, ou Emanuel, nasceria de uma virgem. Ele ainda disse que seu nome seria Maravilhoso, Conselheiro, Deus Forte, Pai da Eternidade, Príncipe da Paz. Irmãos, vi Jesus pregar às multidões e suas palavras atingem os corações. Mestre Nicodemos, com todo respeito, mas isso não é nenhuma novidade. João Batista fazia o mesmo, e tantos outros falsos profetas. Sumo sacerdote Caifás, aqui está um dos seguidores de Jesus de Nazaré. Aproxime-se, homem. Estás perante o sumo sacerdote Caifás. Qual é o seu nome? E qual é a sua função entre esses seguidores do seu mestre? Sou Judas Iscariotes. Antes de tudo, sou um erudito. Sou um letrado, que por tantas qualidades foi confiado a mim ser o tesoureiro. Estamos muito lisonjeados por ter aceitado o nosso convite. Mestre Caifás, a honra é minha estar em vossa presença. Eu e muitos aqui em Israel o veem em vossa pessoa uma grande esperança para o futuro de todo o povo judeu. Reconheço meu prestígio diante de todo o povo, mas confesso que estamos assustados com esse seu Jesus de Nazaré. Parece-me que ele está indo longe demais com esses falsos milagres e com essas falsas promessas. O que pretende esse seu mestre rabino? Jogar a opinião do povo contra nós, doutores e chefes do templo e da lei de Moisés? Doutores e mestres, eu mesmo posso trazer Jesus de Nazaré até aqui, para que ele também possa prostrar-se diante do sumo sacerdote Caifás e explicar
tudo. Não acho prudente trazê-lo. Depois de tudo isso que ele vem dizendo contra nós, seria melhor irmos até ele. Judas Iscariotes poderá ser bem retribuído se nos levar até seu mestre. Sim, eu posso fazer isso. Mas tudo tem um preço. Tem aqui 30 moedas de prata. É um sinal de bondade e generosidade. Agora nos diga, como se fará isso? Eu irei na frente sozinho, para não causar tumulto. Irei na madrugada, pois todos estarão dormindo. Menos Jesus. É o momento que ele fica sozinho orando. Darei um beijo na face do meu mestre. E os senhores saberão quem é Jesus. Faça quanto antes melhor. Pelo que estou vendo e ouvindo, se não agirmos logo, ficaremos completamente arruinados. Concordo. Tem que ser esta noite, longe da multidão. O povo está dando muito crédito a esse Nazareno. Lembra-te da primeira pergunta que te fiz no deserto? Vês essa pedra nesse árido deserto? Transformas em pão. E a humanidade seguirá os teus passos como rebanho dócil e reconhecido. Mas não quisestes privar um homem da liberdade e recusaste. Se tivesse consentido no milagre dos pães, teria acalmado com a eterna inquietação da humanidade. Lembra-te da segunda pergunta que te fiz no deserto? Atira-te abaixo, porque está escrito que os anjos vão te sustentar e segurar. Mas repelistes a minha proposta. Queria que o homem se contentasse com Deus, sem recorrer ao milagre. Lembra-te da terceira pergunta que te fiz no deserto? Mostrava todos os reinos da terra. Se seguistes o terceiro conselho, realizarias tudo o que um homem procura na terra. Quando me recusastes, preparastes assim a ruína do teu reino. Não deveis, portanto, acusar ninguém dessa ruína. Jesus de Nazaré, tu te fizeste profeta quando eles clamavam por um libertador. Jesus de Nazaré, tu não beberás se esta não for a tua vontade. Meu pai, se é possível, afasta de mim esse cálice de amargura. No entanto, se é indispensável que eu beba deste cálice, seja feita a tua vontade, e não a minha.
Rabi, também fostes ferido como um simples mortal? Fostes longe demais como homem? Mestre, provocastes fortes e poderosos. Meu senhor e mestre. Oh, Judas, é com beijo que você trai o filho do homem? Jesus, soldados, prendam aquele homem. Então é você o tal Messias que tantos falam? Queremos que explique a esta assembleia e natureza dos seus ensinamentos. E que doutrina é esta que você e seus discípulos vêm espalhando por toda a Judéia? Eu falei abertamente para todo mundo ouvir. Eu ensinei na sinagoga e no templo. Não falei nada em segredo. Então por que perguntas a mim? Pergunte aos que me ouviram. Eles são as minhas testemunhas. É assim! É assim que responde a um sumo sacerdote? Com essa arrogância? Se falei mal, mostre o que há de mal. Mas se falei bem, por que me bates? Mestre Caifás, acho desnecessário essas cordas e correntes. Afinal, ele não é nenhum criminoso. Não esqueça que ele é judeu como nós. Nobres mestres dessa assembleia, não se deixem enganar. Este homem é perigoso. Resistiu à prisão e por isso foi amarrado. Ele e seus seguidores são criminosos. Usando de toda a minha autoridade e poder que Deus me confiou, eu, o sumo sacerdote Caifás, ordeno que comece o julgamento. Vamos ouvir as testemunhas. Meu sumo sacerdote Caifás, este homem é um mentiroso. Ele é um falso profeta a enganar o nosso povo. Além de estar jogando a multidão contra todos os doutores e magistrados da lei de Moisés. Sou testemunho desses crimes. São crimes graves. Este homem, filho de um pobre carpinteiro, não tem autoridade para falar em nome de Deus. Apenas nós, doutores da lei, temos este poder e autoridade. Portanto, Nazareno, tu serás condenado por esses crimes. Ouvi esse Jesus de Nazaré dizer que em três dias derrubaria o nosso templo. Jesus de Nazaré afirmou diante da multidão que ele e seus seguidores colocariam abaixo todos os ensinamentos deixados por Moisés. Ele usa magia para curar doenças e com a ajuda dos demônios. Ele diz que ressuscita os mortos. Falou a todo que ele era pão e vinho e que para ter a vida eterna era preciso que seus discípulos comessem sua carne e bebessem seu sangue. Este homem estudou as profecias sutil e cuidadosamente.
Em nenhum momento ele reconheceu a nossa autoridade de mestres doutores da lei. Este homem era seguidor de João Batista e dos outros falsos profetas. Ele nunca perdeu a chance de se identificar como Messias. Com respeito a todos os irmãos desta Assembleia, há uma possibilidade aqui de que ninguém está considerando de que Jesus de Nazaré seja de fato o Messias que o nosso povo tanto espera. Mestre Nicodemos, como posso compreender essa sua atitude de defender este homem, cujo principal objetivo é dividir o nosso povo e esta Assembleia? Ele traz o sinal de que Deus está com ele e, através dele, conosco. Nossa lei diz: o profeta que falar em nome de Deus coisas que Deus não autorizou, este profeta deve morrer. Foi-nos dito que você se proclamou o Filho de Deus. Agora eu lhe pergunto, em nome do Eterno: você é o Messias, o Filho de Deus? Eu sou. E vocês verão o Filho do Homem sentado à direita da mão de Deus Pai. Ouçam, ó Israel: o Deus nosso Senhor é um Deus único. Todos ouviram isso. Ele blasfemou. Este falso profeta deve morrer. Alguém aqui estava seguidor daquele Nazareno? A noite está fria. Eu só vim me aquecer. Qual é o seu nome? Meu nome é Pedro, mas afirmo com certeza, não conheço esse Jesus. Tenho quase certeza que você era um deles. Senhora, não sei sobre o que está falando. Você é galileu. Senhora, seu sotaque está denunciando isso. Nada sei sobre o que está falando. Você é seguidor daquele tal de Jesus? Nunca fui seguidor deste homem. Este homem, senhora, era um dos seguidores de Jesus. Nunca fui seguidor deste homem. Prendam ele. Ele merece ser preso. Por favor, eu imploro. Já disse que não. Por favor, não conhece esse Jesus. Não conhece. Por favor, me solta. Não me mate. Me solta. Me solta. Por favor, não conhece esse homem. Herodes Antipas, trago-lhe o prisioneiro Jesus de Nazaré, enviado pelo chefe do Sinédrio, sumo sacerdote Caifás. Oh Jesus, que alegria o ter aqui em meus pés, em meu palácio. Há muito tempo eu esperava por esse momento. Herodes, peça para esse profeta transformar nossa água em vinho. Sim, e mais ainda, transforme as pedras deste palácio em pão. Então você é Cristo, o grande Jesus Cristo. É verdade que você é divino e você é Deus? Dizem que faz cego enxergar,
paralítico andar, até os mortos ressuscitar. É verdade, Jesus? Pode realizar todas essas mágicas? Quer sua liberdade? Diga alguma coisa! Quer sua liberdade? Por que libertar este homem? Deve ser também da mesma raça daquele tal de João Batista. Herodes, eu quero é a cabeça desse profeta também. Teste seu poder divino em nós. Esperamos muito por este momento. Te darei a liberdade se me ensinares a caminhar sobre as águas. Ah, que maravilha seria! Eu, a rainha Herodíades e o grande rei Herodes caminhando sobre as águas do Jordão. Está com sede? Vamos, prove do meu vinho! Qual o seu problema? Você não gostou da minha casa? Está com medo de mim? Tem medo de mim? Estou devolvendo este falso rei. Diga ao governador Pilatos que estou enviando este prisioneiro a ele. Diga que é um presente e prova da minha amizade e do grande Herodes Antipas. De minha memória. Serás lembrado como derrotado. Quem terá de minha memória se ofendi o Rei da Glória? Ofendeste e traíste. Ai de mim, que sou pecador. És um traidor. Traidor. Insurgi-me contra o meu Criador. Tu não és mais criatura dele. Triste. Que triste a minha sorte! Buscastes para ti a dor e a morte. Oh, amargura da desventura! Como suportar a vida, ora tão dura? Depois do mal que praticaste, o teu Criador te abandonaste. Sendo pecado, incorro! De onde poderá me vir socorro? Da culpa, recebereis o justo castigo. A morte! Ninguém poderá ser seu amigo. A morte! Porque não vens me aliviar? Terás nas trevas a sua morada. E o que eu tenho a ver com este Galileu? Eles que deu um fim a este tal Nazareno. Eu disse só a eles, mas afirma que foi o próprio Herodes Antipas que nos envia como prova de lealdade ao Império Romano. Tudo indica ser um prisioneiro importante. Tem razão. Melhor invitar intrigas com Herodes e Caifás. Vamos recebê-los.
governador. Nós descobrimos que Jesus de Nazaré distorce o ponto de vista do povo no relacionamento entre Deus e o Estado. Portanto, ele perverte as leis de nossa religião. Não estou preocupado com pessoas que não cumprem as leis religiosas. Minha função como governador é manter a paz e administrar a justiça romana. Sabemos disso, governador. Mas este homem ameaça as leis estabelecidas. O que mais ele fez? Falou contra o imperador? Falou contra Roma? Ele se proclamou rei. Isto é traição. Está certo. Deixa-me ver o teu Jesus. Apresento perante a autoridade de Pôncio Pilatos o judeu acusado de traição, Jesus de Nazaré. Este é o homem que julga tão perigoso? Este é o homem que aspira a ser um rei? Falou várias vezes diante da multidão que é rei de todo o povo. Os líderes do templo te acusam de pregar doutrina pervertida. Eles dizem que você diz ser o rei dos judeus. Você é o rei dos judeus? Se meu reino fosse deste mundo, os meus seguidores teriam lutado para que eu não fosse preso. Mas meu reino não é deste mundo. Você fala de um reino. Então você deve ser um rei. E você é um rei? Eu sou. Eu nasci com um propósito. Levar a verdade a todos. Todos aqueles que escutam a verdade ouvem a minha voz. E qual é essa verdade? Trouxeste esse homem sob acusação de traição, agitador e perturbador da ordem pública. Interroguei em vossa presença e não encontrei culpa alguma dos crimes do que acusais. Nem mesmo Herodes viu algo contra ele que mereça a morte. Vou, portanto, dar-lhe a liberdade. Isto é um absurdo! Mas isto é uma irresponsabilidade! Pilatos! Jesus de Nazaré foi submetido ao nosso conselho e considerado culpado. Vou mandar açoitá-lo e depois darei a liberdade. Agora saiam todos daqui. Deixe que o ajudemos a levantar. Está muito ferido. Qual o seu nome? Pedro. Sim. Estou ferido. Mas ferimentos as senhoras não conseguem curar. Acho mais prudente deixá-lo aqui. Já está tarde e a cidade está muito agitada devido aos acontecimentos recentes. O povo está agitado. Vamos embora. Deixá-lo aqui, Lívia. Ele sente dor. Minhas dores são na minha alma. Neguei e traí o meu senhor. Deixei meu amigo quando ele mais de mim precisou. O amarraram e o prenderam. Eu, covarde, nada fiz em seu socorro. Eu, de medo, corri e me escondi. E na mais plenas escuridões, eu neguei por 3 vezes. 3 vezes eu disse:
Não te conheço, Senhor. 3 vezes eu disse: não te conheço, Senhor. Portanto, senhoras, não mereço compaixão. Quem é este amigo de que tanto padece? Cristo, o Filho do Deus Altíssimo. Amigas, esse homem está delirando. Vamos embora. Pedro, você fala do Filho de Deus? Aquele que estava em um barco no mar da Galileia, rodeado por seus discípulos? É desse homem que falas? Sim! Eu falo de Jesus, o Filho de Maria, o Messias. Há um tempo atrás, um homem, ele estava preso e amarrado, olhou nos meus olhos e disse-me assim: não profane o templo do Senhor. Procure o Filho de Deus. Vá procurá-lo. Ajoelhe-se na beira do mar e chame por seu nome quando ele vier. E virá, pois ele atende a todos que o chamam. Ele estava preso e me dizia que só aquele homem poderia me salvar. Foi quando eu percebi que quem na verdade estava amarrada era eu. Desde então, eu o procuro. Soldados, sou Lívia Drusa, esposa do centurião Aurélio. Ajude esse homem, leve a uma hospedaria. Tome estes denários e diga ao hospedeiro que cuide dele e que pagaremos todas as despesas que ele tiver. Trazia todos os sofrimentos do mundo. Meus sofrimentos também estavam ali. Ele me olhava de uma maneira que ninguém jamais me olhou antes. E aquele olhar fazia o meu coração arder. Então é ele, o rei dos judeus. Vamos vesti-lo como rei. Coloca essa túnica nele. Sim, olha como está parecido com o rei. Mas todo rei tem uma coroa. Sua majestade merece uma coroa digna de um judeu. Sim, agora ele é um rei. Está faltando o cetro! Salve o rei! Salve o grande rei dos judeus! Depois de terem açoitado a Jesus,
Os soldados tratando como rei de comédia. A reúne ao redor de Jesus toda a corte. Posa-lhe os ombros, o manto vermelho, a servir de manto real. Nas mãos colocam-lhe um carniz a servir de cetro. E na cabeça, um feixe de espinhos a servir de coroa. Que o homem não pereça. Aquela coroa que rasgou o seu viver anunciava o que iria acontecer. João viu novo céu e nova terra. Era o sangue a maldição. O espinho era herança do pecado, mas o sangue era herança do perdão. Seja coroa. Quem é você? O que você é? Fala alguma coisa? Você não quer se defender? Você quer morrer? Não percebe que tem o poder para libertá-lo ou crucificá-lo? Você não tem nenhum poder sobre mim. Isso não te foi dado do alto. Pilatos, eu lhe imploro, em nome do nosso amor, não condene este galileu. Este homem é santo. Já tomei a minha decisão. Pilatos, ouça-me. Existe um costume em homenagem à Páscoa que permite o governador libertar um preso sentenciado à morte como um ato de misericórdia. Aurélio,
O povo irá decidir. Como prova da sua generosidade e benevolência, o nosso divino governador decidiu que o costume de libertar um prisioneiro sentenciado à morte, em homenagem à sua Páscoa, deve continuar. Temos dois prisioneiros. Jesus de Nazaré, acusado de traição por considerar o rei dos judeus, e Barrabás, o agitador e assassino. Qual dos dois será libertado por vocês? Ouçam, povo de Jerusalém. Este falso profeta se diz rei. Se este homem for solto, Roma entenderá que não somos amigos de César. Todo aquele que se faz rei opõe-se a César. Escutem, é melhor um só homem morrer do que toda a nação. Sendo assim, governador Pôncio Pilatos, solte Barrabás. Barrabás, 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 soltem Barrabás. O que farei a Jesus? Crucifica-o. Crucificam, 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 crucifique Jesus. Que fique registrado, Barrabás, acusado de assassinato, é libertado. E Jesus de Nazaré, acusado de traição por considerar o rei dos judeus, é condenado. E sua sentença será a crucificação. Eis que cumpro com a minha palavra conforme o vosso desejo. Lavo as minhas mãos. Sou inocente do sangue deste homem. A vós pertence toda a responsabilidade. Inspirais a compaixão às suas próprias feras, mas não achais a piedade. Ouve o que aquele povo responde: crucifica-o, crucifica-o. Mas o que dirão, Senhor, no último dia, quando vós virem na vossa glória, sentadas com o juiz no trono de luz? Ai de mim! Jesus meu, houve um tempo em que eu também disse: crucificam, crucificam. Foi quando vós ofendi pelos meus pecados. Agora arrependo-me deles mais que todos os outros males. E amo a vós sobre todas as coisas. Ó Deus de minha alma, perdoai-me pelos merecimentos da vossa paixão. Ó Mãe de dores, Maria, rogai por nós. Thank you.
És capaz de destruir o templo e construí-lo novamente em 3 dias, não é? Então, salve-te a ti mesmo. Se és filho de Deus, salvou a todos, mas não pode salvar a si próprio. És rei de Israel? Confiou em Deus? Então que Deus o livre agora. Não disse que era filho de Deus? Chega o momento que seu sofrimento vai ser derramado numa cruz. Sangue, fome e sede, perda, dano e medo fazem companhia pra Jesus. Os outros não se importam, Judas o traiu, Pedro nega tudo, ninguém seguiu. Ele está sozinho, vem pelo caminho, humilhado e só o meu Jesus. Mas ele vai, enfrenta a via cruz e sofrendo por mim. Cada gota do seu sangue carmesim, escrevi a minha história de perdão. Mas ele vai, e o inferno estremece em cada passo que dá. Todo céu está em pé só pra esperar. Ele vai cumprir agora a sua missão, selando a morte lá na cruz.
Rios de sangue corriam da cabeça, ferida pelo rosto e sobre o peito. Espinhos ingratos. É assim que atormentais o vosso Criador. Mas pra que acusar os espinhos? Os pensamentos perversos são dos homens. Sois vós, vós que trapaçastes a cabeça do meu Senhor. Misericórdia, vida, doçura, esperança nossa, salve. A vós bradamos, os degredados filhos de Eva. A vós suspiramos, gemendo e chorando, nesse vale de lágrimas. Eia, pois, advogada nossa, sobre esses vossos olhos misericordiosos a nos volver. E depois desse desterro, nos mostrai Jesus. Bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ó clemente, ó piedosa, ó doce Virgem Maria. Rogai por nós, Santa Mãe de Deus, para que sejamos dignos das promessas de Cristo. Serás o meu único apoio. O único que o Pai quis que não me faltasse. Não temas. Não temas nada, minha mãe. Essa não será a nossa separação definitiva. Voltaremos a nos ver. Yeah.
povo meu que te fiz eu, dizem que te contristei, porque a morte me entregaste, em que foi que eu te faltei? Pai, perdoa-lhes. Eles não sabem o que dizem. Em verdade, eu te digo que ainda hoje estarás comigo no paraíso. Oh, mulher, eis aí o teu filho. Filho, eis aí a tua mãe. Elohi, lama sabachthani. Tenho sede. Tudo está consumado. Oh, Pai. Em tuas mãos entrego o meu espírito. O Senhor está entre nós. Só olhe para a cruz como gesto mais pleno da entrega, do abandono, diante daquele que se entrega por amor, diante daquele que se abandona. O silêncio mais profundo é digno que a esposa se cubra com as vestes do esposo. É justo que eu me vista com as feridas do teu corpo, Jesus, meu esposo. Eu troco as coroas deste mundo pela coroa e os teus espinhos. É justo que eu me cubra com a tua dor, Jesus, meu esposo. Estenda as suas mãos para a cruz. Me deixe entrar na brecha do teu peito, te conhecer por dentro, em tuas chagas e libertação encontrar. Me deixe entrar na brecha do teu peito, te conhecer por dentro, em tua chaga escura e libertação encontrar. Oh.
Nós te entregamos, Jesus, aquelas mães que perderam seus filhos assassinados naquela creche. Nós te entregamos, Jesus, nessa dor, aqueles que passam fome, nós te entregamos as mães que entregaram seus filhos, nós te entregamos, queremos entrar, me deixe entrar na brecha do teu peito, te conhecer por dentro, em tuas chagas cura e libertação encontrar. Estenda as suas mãos para aquele que amou, me deixe entrar na brecha do teu peito, te conhecer por dentro, em tuas chagas cura e libertação encontrar. Jerusalém, vede como está o corpo do meu amado menino. Olhai e dizei: existe dor maior que a minha? Que a natureza não veja que
meu filho está morto. Que me liberta das minhas paixões, beijo a tua cruz. Que condena e esmaga o pecado em mim, beijo teus cravos, tuas mãos, que apagam o castigo do mal. Beijo tua ferida, que
que curou a ferida do meu coração. Eu te beijo, Senhor, e a tua paixão é o meu tudo. És meu tudo, Jesus, amado de minha alma. Oh, belíssimo esposo, mais belo que todos os homens, santo, santo és tu. Belíssimo esposo, esconde em mim teu lado aberto, em tuas chagas de amor, de amor. Beijo a lança que abriu a fonte do amor imortal, a fonte do amor sem fim, que pagou o que eu não poderia pagar. Beijo o teu lado aberto diante do túmulo. A experiência daquilo que transforma a nossa vida. Diante da morte, aquilo que pode se transformar em ressurreição. Eu peço agora a Dom Levi que dirija algumas palavras e que nós acolhamos esse momento de graça. Vivemos hoje a Sexta-feira Santa, a Sexta-feira Maior, na qual contemplamos a cruz. E por que contemplamos a cruz? Porque dela pendeu a nossa salvação. Nossa salvação saiu da cruz. Nossa salvação saiu da dor. Porque Cristo foi obediente até a morte e morte de cruz. Na verdade, hoje também é um dia de muito agradecimento ao Senhor. Fez tudo o que o Pai lhe pediu, não deixou absolutamente nada para trás, para que nós pudéssemos ver a vida em abundância, para que pudéssemos ter a vida na eternidade. E jamais nos faltará nada para chegarmos a Deus. E nessa representação de hoje que tivemos aqui, é importante nós entrarmos na vida de Cristo, entendermos a vida de Cristo, sabermos tudo da vida de Cristo. É mais ou menos assim. Toda a vida de Cristo tem que estar na nossa cabeça como que um filme. Às vezes nós gostamos de algum filme e assistimos ele 2, 3, 4, 5 vezes e aquele filme fica na nossa cabeça. A vida de Cristo tem que estar na nossa cabeça dessa forma. Fecharmos os olhos e imaginarmos Cristo. Como foi a sua paixão? Talvez alguns traços da paixão de Cristo nós tenhamos na nossa cabeça, como foi aqui hoje, nesta noite. Talvez não. Talvez algumas cenas da vida de Cristo a gente pense de uma forma diferente, mas não tem problema. Nós temos na nossa imaginação a nossa vida de Cristo. Isso que é importante, porque se tivermos na nossa imaginação, a nossa vida de Cristo, nós a colocaremos no nosso coração, ficará guardadinha no nosso coração, e quando nós dermos o clique, então vamos ter a vida de Cristo contemplada na nossa imaginação, na nossa memória e principalmente na nossa consciência, porque a vida de Cristo e a sua morte é um caso de consciência para nós, é um caso de moral. Moralmente, temos que viver a vida de Cristo, a vida que Ele nos ensinou. Estou aqui também para deixar um abraço para todos vocês, da parte do João Justino. Quando eu saí de lá, ele falou: olha, um abraço para todos os que estão lá participando desse momento,
da vida e da ressurreição e morte do nosso Jesus Cristo. O padre Marcos Rogério também, deixe lá o meu abraço a eles. Enfim, a todos vocês também da paróquia da Assunção. Enfim, todos que colaboraram também para que esse evento desse certo, para que esse evento fosse tão brilhante, tão real, como eu falei, tão real que, com certeza, muitos dos ensinamentos de Cristo entraram na nossa consciência, na nossa imaginação. E dou uma bênção a vocês, a bênção de Deus Pai Todo-Poderoso, a bênção de Jesus Cristo crucificado. O Senhor esteja convosco. Abençoe-vos Deus Todo-Poderoso, Pai, Filho e Espírito Santo. Feliz Páscoa para todos. Obrigado, Dom Levi. Te convido a ficar de pé, segurar na mão dessa pessoa que está aí do seu lado. Segure na mão dela. Segure forte. Nós já estamos terminando, só preciso de mais um minuto, Senhor. Tudo aquilo que a gente realiza, povo santo, é sinal da graça. Amanhã, hoje nós contemplamos a morte. Amanhã, esse sepulcro vai estar aberto, o sepulcro vai se abrir, e nós vamos contemplar aquele que ressuscita na nossa vida. Não tem sentido viver a morte se a gente não vive. Amanhã, na Vigília Pascal, às 19h30, é a missa mais linda da igreja. Trazer as velas, experimentar essa graça que vem do Pai. Ninguém faz nada sozinho. Por isso, eu queria muito agradecer a cada um de vocês que estão aqui. Louvar e agradecer pela vida de cada um. Eu tenho que destacar a presença aqui de algumas pessoas. Presidente da Assembleia Legislativa do Estado de Goiás, Bruno Peixoto. Secretário da Retomada, César Augusto. Deputado Federal, Gustavo Gayer. Deputado estadual Vivian Naves, prefeito de Anápolis, Roberto Naves, deputado estadual Frederico Rodrigues, diretor-geral da Câmara Municipal, Wellington Peixoto. Todas as pessoas que nos ajudaram, que contribuíram, que fizeram desse sonho uma realidade. Não consigo falar o nome de todo mundo. Todos os apoiadores desse evento, sobretudo os patrocinadores, pessoas que acreditaram na gente para fazer esse espetáculo dessa noite. Supermercado Hiper Moreira, a Equatorial, a Leve Supermercado. Todos aqueles que fizeram com que esse momento se tornasse uma expressão da gratuidade de Deus. Programa Goiás, Secretaria do Estado de Goiás, com apoio cultural. AT Produções, sindicatos, aqui do Clube dos Bancários, que nos cedeu esse espaço gratuitamente para a gente poder fazer tudo isso. A Med Vida, com a UTI que está aqui. E, claro, cada um de vocês, como sinal desse amor que transforma a vida. Mas agradecer de forma muito especial cada ator, cada atriz desse espetáculo. Pessoas que estão aqui, toda a paróquia Nossa Senhora da Assunção, quem estava no som, quem estava na câmera, quem estava nos LEDs, mas sobretudo os atores, que é gente nossa, é gente da nossa comunidade. Nós não contratamos nenhum global, mas eu acredito que eles deram um show em muitos globais. Né? Então, eu quero chamar toda a equipe da Paixão de Cristo aqui para receber o carinho de vocês, os atores, atrizes, apoio, elenco, todos, cada um. Cristiano, Pelé, venham aqui todos, todos. Pode aplaudir mesmo, povo santo. Foram muitos dias de trabalho. Filhos amados, é gente da gente, né? Pessoas que vão crescendo na fé, que nos ajudam. Como a gente se emociona vendo algumas cenas que retratam um pouco da nossa vida e do nosso cotidiano. A cada um de vocês, que Deus abençoe. Durante mais de 3 meses, 4 meses, eles ensaiaram, tiveram, se dedicando,
colocando a sua vida. Isso tudo é sinal da graça. Quadrilha Júnior Chapéu do Vovô, também quero agradecer. Grupo Teatral, Nosso Dom Vem de Deus. E, claro, toda a paróquia, Nossa Senhora da Assunção, os servos, as pessoas que nos ajudam e que fazem a beleza da vida se transformar numa expressão de gratuidade. Hoje aqui, nós somos mais de 20 mil pessoas participando. Algumas pessoas já saíram, mas acabaram de me dizer agora numa publicação que a paixão de Cristo da paróquia Nossa Senhora da Assunção fica em segundo lugar no Brasil, perdendo apenas lá para o Nordeste. Então isso não é mérito meu, não é mérito de ninguém, é mérito nosso. De uma comunidade que ama aquilo que faz e que faz acontecer o sinal da graça de Deus. É quase Páscoa, povo santo. Nós pegamos tudo hoje e jogamos dentro do sepulcro. Amanhã ele vai sair do sepulcro e aí vai ser vida nova no domingo de Páscoa. Tragam as crianças, 10 horas da manhã, que eu vou fazer a Páscoa aqui com elas. E aí vamos celebrar essa vida e essa graça que vem de Deus. Deus abençoe, muito obrigado pela presença de vocês, ide em paz, e que o Senhor os acompanhe.